Olá! Você está pesquisando o que é bom para parar de roncar à noite. Então deixa eu te ajudar. Quero te apresentar um dilatador nasal bem simples e muito eficiente. Já na primeira noite de sono você não ronca mais. Vale muito a pena conhecer. E o melhor de tudo é que é para a vida toda. Vou deixar o link de acesso ao site oficial, bem aqui abaixo do vídeo. Clique e confira você mesmo direto do fabricante. Bom? Espero ter ajudado com esta dica. Grande abraço e fica com Deus.